Conforme convocação, a presente reunião destina-se à apreciação de requerimentos. Eu vou perguntar para ele. Senhor presidente, pela ordem, senhor presidente. Sim, senador. Senhor presidente, apenas para registrar que eu considero extremamente importante essa reunião, que nós temos alguns requerimentos para aprovar. Nós fizemos um entendimento, já que existem muitos requerimentos, que a gente trabalhasse em etapa na questão da aprovação e da análise dos requerimentos. E eu apresentei um requerimento que pede para votar em globo uma série de requerimentos que são conexos, que dizem respeito à primeira etapa do pedido de solicitação de informações que nós estamos fazendo. Então, queria registrar, Vossa Excelência, que existe sobre a mesa um requerimento pedindo para votar em globo vários requerimentos que fazem parte da pauta. Muito bem, senador. Mas, senhor presidente, gostaria só... nessa linha aí, aquilo que não é polêmico, eu acho que poderia integrar tudo a esse requerimento, né? Estão todos os senadores de acordo desse requerimento serem votados em globo? Ok. Início, nós vamos votar os requerimentos que, pelo processo ostensivo, que não tratam de quebra de sigilo, dentro do requerimento do senador Romero Jucca, falou, são os itens 20, requerimento 122. 22 e 23. 20 e 22. Não, é ostensivo, não cabe quebra de sigilo. É. Esses três primeiros que nós vamos votar, também em globo, são requerimentos que não cabe votação nominal. São requerimento item 20, requerimento número 102/2015, requer que a CPI solicite à Junta Comercial do Estado do Rio de Janeiro a cópia do processo de registro do contrato social e demais documentos da entidade, Copa do Mundo FIFA 2014, Comitê Organizador Brasil LTDA. Minha autoria. O item 21, requerimento número 115/2015, requer ao Superior Tribunal de Justiça, na pessoa do ministro relator Herman Benjamin, cópia do inteiro teor dos dois contratos abaixo, descritos, ambos envolvendo o senhor Mário César Lopes da Rosa, CPF número 244-439-801-72, e apreendidos na sede da Confederação Brasileira de Futebol, CBF, na cidade do Rio de Janeiro, como parte da denominada Operação Acrônica. Não, esse não será, não, desculpa. É o item 20, o item 22 e o item 23. Cadê o 23? Tá aqui. Aqui, ó. 22 e 23, esses dois. Requerimento número, item 22, requerimento número 118/2015, requer compartilhamento com reciprocidade de informações públicas reservadas ou extensivas com o Departamento de Polícia Federal relativo ao objeto de investigação da CPI. Minha autoria. 23, requerimento número 119/2015, requer compartilhamento com reciprocidade de informações públicas reservadas ou extensivas com Procuradoria-Geral da República relativa ao objeto de investigação da CPI, também de minha autoria. Esses são os três requerimentos que a gente vai votar individual. Os itens 20, 22 e 23. Coloco os requerimentos mencionados em votação, item 20, 22 e 23. Os senadores que o aprovam permanecem como se encontram, os requerimentos estão aprovados. Os outros itens, requerimentos em blocos, serão... Item 1, requerimento número 105/2015, requer a transferência do sigilo bancário e fiscal, incluindo o RIF, Relatório de Inteligência Financeira da Copa do Mundo da FIFA 2014, Comitê Organizador Brasileiro LTDA, no período de 1º de janeiro de 2008 a 12 de março de 2015. Minha autoria. Item número 2, requerimento número 106/2015, requer demonstrativo de resultados de lucros da Copa do Mundo FIFA 2014, Comitê Organizador Brasileiro LTDA, no período de 1º de janeiro de 2008 a 12 de março de 2015. Minha autoria. Item 11 agora, senhor. Item 11. Pode passar, hein? Item 11. Item 11, requerimento número 103/2015, requer a transferência de informações bancárias e fiscais, incluindo RIF, do período de 1º de 1 de 2007 a 12 de 3 de 2012, senhor Ricardo Terra Teixeira. Assunto transferência de sigilo. Minha autoria. Requerimento número... Agora, item 15... Item 15, requerimento número 120/2015, requer essa comissão parlamentar de inquérito que solicite aos órgãos cabíveis em...
em aditamento ao requerimento número 37/2015, a transferência das informações telefônica e telemática no período de 12 de março de 2013 em diante, inclusive as de natureza sigilosa do Marco Polo de Onero. Assunto: transferência de sigilo. Minha autoria. Item 16, último item, requerimento número 121 de 2015, requer essa comissão parlamentar de inquérito, solicita aos órgãos cabíveis em aditamento ao requerimento número 83 de 2015, a transferência das informações telefônicas e telemáticas no período de março de 2012 a maio de 2015, inclusive as de natureza sigilosa, do senhor José Maria Marim, autoria do senhor senador Randolfo Rodrigues. Então, só para segurar, são os itens 1, 2... 11, 15, 16. Em globo nominal. Começamos a votação nominal. Só para o senhor saber, são os itens. Em globo. É o item 1, 2, 15, o 11, 15 e 16. São só os sigilos. 1, 2, 11, 15 e 16. Exatamente o que ele quer. Ok. Os itens em votação nominal são. 1, 2, 22. Item 1, 2, 15, 11 e 16. Cadê os nomes? Tá. Agora, a gente vai preparar a votação aqui. É isso mesmo. Isso, vamos começar a juntar. Vamos chamar nominal pela lista. É, sim. A gente vai preparar. O senhor vai chamando aqui. Cadê? Dois exemplos. Cadê? Aqui, ó. Onde está o nome? Aqui. Eu não estou lendo. Aqui, ó. Na frente está lá na tela. Aqui. Porra, não consigo. Senador Paulo Bauer. Sim. Sim. Senador Randolfo Rodrigues. Sim, senhor presidente. Senador Ciro Nogueira. Sim, senhor presidente. É o acordo que nós votamos do requerimento. Senador Wellington Fagundes. Sim, senhor presidente. Senador José Perrella. Acompanha a maioria. O relator vota sim, senador, também. Senador, relator dessa comissão, Romero Jucá. Senhor presidente. Então estão aprovados. Estão aprovados todos os itens aqui citados. Item 1, 2. Item 1. 1, 2, 11, 15, 16. Item 1, 2, 11, 15, 16. Fazer uma CPI para apurar esse aniversário seu. Fazer uma CPI para apurar esse aniversário seu. Não havendo mais nada a declarar. Antes de encerrar, aprovaremos a ata. Senhor presidente, eu proponho que, como a ata é de conhecimento de todos, eu proponho que seja dispensado a leitura da ata e nós possamos votar a ata da sessão anterior, senhor presidente. De acordo. De acordo, todos os senadores? De acordo. Coloque votação nas da 15ª e 16ª reuniões da comissão, solicitando a dispensa da sua leitura. Os senadores e senadoras que aprovam permanecem como se encontram. Aprovadas.